Logo que a nossa operação é antes de escalarmos um monte, a companhia da Mãe do Céu, a companhia que nós estimamos muito, a companhia que nós procuramos nesta noite, e naturalmente o nosso encontro com Nossa Senhora do Chameiro, tem a ver com a vontade que temos de abrir o coração, colocarmos nela a nossa vida, colocarmos nela a nossa casa, colocarmos nela as pessoas que nós mais gostamos, colocarmos nela apenas o que nós podemos e colocarmos nela também aqueles que já partiram. Então é este clima de intimidade que nós vamos tentar nesta noite. É este clima de comunhão com a Nossa Senhora, com a cor celeste que nós queremos aqui estabelecer. E é também este dia que a Nossa Senhora continua a ser o que ela também sempre ser para nós, que é a mediadora de todas as graças. Ela é a Senhora que intercede junto de Deus por todos nós e pelos nossos. Consegue fazer chegar aos ouvidos do Pai as orações que nós já temos colocado. É assim com este espírito também de fé, de união e fé, este espírito de fé que vamos viver esta noite. Vamos começar a cantar, vamos começar a nossa peregrinação. Nestas peregrinações, que são muito familiares, costumamos convidar quem queira pegar as lanternas e quem queira pegar o autor. E depois, espontaneamente, quem se quer oferecer para que não se vai o fazer. Naturalmente, podia ter as internas em consideração no seguinte: se estão pessoas altas a pegar o autor, não dá jeito de um dos lugares com uma pessoa muito baixinha. Nós temos capacidade de poder, se mais ou menos o tamanho condiz, só para que o autor consiga ir para o bico. Então, já agora, para começar, também convidamos para os 4 voluntários que se usar para pegar o autor. Depois daqui a um bocadinho, quando entender os que se quiserem modificar também vão fazer. Aproximam-se de alguns que já estiveram ligar e mais assim, está bem? Acendemos as nossas velas.
paz, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, bendita Jesus. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Abençoai-se para todas as famílias e às que são cristãs, concedei o bom discernimento
Imaculada Conceição, orientai os vossos passos, o caminho.